peço a gentileza de todos me coloquem seus cintos, por favor. Aí, Gustavo, no Memorial do Futuro Indígena, é uma forma do tempo de preservar um pouco da sua cultura. Eles ocuparam essa área que era da Prefeitura Municipal e por isso surgiu esse projeto, então, dessas casas urbanas que eles chamam de índios. São casas de desenvolvimento padrão, mas hoje muitos já mudaram o tamanho para que a família possa se abrigar melhor. Então, novamente, cuidado. Esses galhos ficam muito próximos ali, temos que criar uma cordazinha aqui. Então, daqui nós iremos de volta ao Parque dos Poderes, onde teremos várias informações, vamos retornar para o nosso centro.